A conta digital para crianças NextJoy é uma opção confiável para introduzir as crianças ao mundo financeiro de forma segura e educativa. Com essa conta 100% digital, os pais podem gerenciar os gastos dos seus filhos e desfrutar de mimos para toda a família. A conectividade com as contas Next ou Bradesco permite um acompanhamento próximo de todas as transações. Esta conta é uma ótima maneira de ensinar a responsabilidade financeira desde cedo para os seus filhos. Os recursos exclusivos do aplicativo permitem que as crianças personalizem sua experiência, tornando-a divertida e educativa ao mesmo tempo. A abertura da conta é simples e os pais podem ficar tranquilos, pois receberão notificações via e-mail assim que a conta estiver pronta e também de todos os gastos dos seus filhos. Para os clientes existentes do Next ou Bradesco, a adesão é muito fácil. Basta acessar o aplicativo, selecionar NextJoy e preencher os dados necessários para abrir a conta dos seus filhos. Para aqueles que ainda não são clientes, o processo também é muito descomplicado, com o aplicativo do Next guiando você por todo o caminho. Em resumo, a conta digital para crianças do NextJoy é uma ferramenta valiosa para ensinar a educação financeira de maneira prática e envolvente para as futuras gerações. Se você quiser saber mais detalhes sobre a conta NextJoy, que é do Bradesco, tem um link aqui na descrição com o artigo completo.